Jet Set, oferecimento Bourbon Hotéis e Resorts, o jeito brasileiro de hospedar. Novo Renault Captur, agora com câmbio automático CVT. Venha se divertir e saborear a boa e original cozinha napolitana. Lelis Trattoria. Investir no futuro é viver. Ademilar, consórcio de investimento imobiliário, o investimento da sua vida. Enxovais Douro, requinte, qualidade e beleza, tocando e envolvendo sua família na intimidade do seu lar. Ayoshi Engenharia, referência de qualidade. Boa noite, Curitiba. Boa noite, Paraná. Boa noite, Brasil. O Jet Set está começando e traz dois eventos empresariais de peso que movimentaram Curitiba nos últimos dias. A gente começa com o almoço-palestra com o prefeito de São Paulo, João Dória, promovido pelas entidades que compõem o G7 Paraná e a Universidade Positivo, na quinta-feira, dia 3. Dória veio falar sobre gestão pública e gestão privada, a experiência e os possíveis choques para uma plateia formada por empresários e políticos paranaenses. Confiram. O prefeito João Dória acaba de dar uma palestra aqui na Universidade Positivo com o tema gestão pública e gestão privada, experiência e os possíveis choques. Aqui a convite do G7, grupo de entidades aí, de entidades empresariais do Paraná, em parceria com a Universidade Positivo. Dória, tudo bem? Como é que foi voltar a Curitiba aqui encontrar os seus amigos empresários? Primeiro, sempre um prazer. Eu gosto muito do Paraná e gosto muito de Curitiba. É sempre um grande prazer. Depois, uma plateia como essa, qualificada, mais de 450 pessoas, o mundo empresarial através do G7 aqui representado. É o setor produtivo falando alto em Curitiba, Paraná. Como é que, quais são, né, já que você falou sobre os possíveis choques aí da gestão privada e pública, nesses 7 meses, 8 meses de gestão, o que já deu para perceber dessas duas realidades? Não há choque. Há convergência. Quando há boa vontade, quando há um interesse maior se sobrepondo a um interesse menor e mais exclusivista, você tem convergência e não divergência. O setor privado deve e pode atuar junto com o setor público, respeitadas as regras, evidentemente. O sentimento é sempre pelo melhor. Melhorar a qualidade de vida da população, diminuir a pobreza, melhorar o emprego, apoiar as atividades empreendedoras e respeitar o setor produtivo. Isso é importante. Já tem gente dizendo que você seria o candidato dele em 2018. Você, como é que você responderia a essas pessoas? Não, eu sou candidato a ser um bom prefeito da cidade de São Paulo. Essa é a minha obrigação. Eu fui eleito para ser prefeito da cidade de São Paulo, a maior cidade brasileira e a segunda mais importante, depois de Curitiba. E é essa a minha missão. Em relação às eleições, é cedo ainda para se pensar, raciocinar ou formular. Nós temos que, nesse momento, gestionar, fazer a administração. Essa é a nossa responsabilidade neste momento. Como é que você encara todo esse assédio, pedidos de selfies, inclusive colegas seus, prefeitos, políticos de todo o Brasil? Bom, isso é sempre uma atitude muito carinhosa e aumenta a nossa responsabilidade. O fato de estarmos realizando uma boa gestão em São Paulo, o que não nos desobriga de continuar a fazer, reconhecer erros e ter humildade, mas prosseguir nessa boa atuada, nesse objetivo de transformar São Paulo, é sempre muito lisonjeiro perceber que, além das fronteiras da cidade, além das fronteiras do próprio estado de São Paulo, há um reconhecimento em outras cidades, em outros estados brasileiros. Eu fico muito grato e também eu acredito uma parte considerável disso é o carinho dos paranaenses. Os paranaenses são fidalgos, são gentis, são amáveis, como foram mais uma vez aqui comigo hoje. Obrigado, Dória. Obrigado. Um abraço, uma boa tarde para vocês. Olha, estou aqui com o meu amigo Fabrício de Macedo, presidente do LID Paraná, e acaba de acontecer aqui na Universidade Positivo, aqui no prédio da pós-graduação, a palestra com o prefeito de São Paulo, João Dória, amigão do Fabrício, que veio falar sobre gestão pública e gestão privada, a experiência e os possíveis choques. Essa palestra foi promovida
pela Universidade Positiva em parceria com o G7, com apoio institucional do LIDE Paraná, que é o grupo cujo presidente é o Fabrício de Macedo. E o Fabrício chegou aqui junto com o prefeito de São Paulo, João Dória, foi buscá-lo lá no aeroporto. Enfim, vocês hoje têm uma relação muito, muito próxima, né, Fabrício? Muito bacana. E, na verdade, nos causa muito orgulho a oportunidade, Bessa, de nos relacionarmos e conhecermos pessoas no perfil do João. E o LIDE, esse a gente sempre comenta, eu falo com você várias vezes, a essência do LIDE é relacionamento. Relacionamento saudável, profissional. E, sem dúvida, o João está licenciado do LIDE, depois que assumiu a Prefeitura de São Paulo. Mas o que eu falei hoje aqui no meu humilde pronunciamento? A esperança. Então, hoje, a esperança que se tem de uma visão empresarial, de nós que sofremos muito com carga tributária, com todas essas situações, o que é a reforma esperada, trabalhista. Enfim, eu vejo como um perfil do João, não sei se o João, mas enfim, o que seria uma pessoa exatamente como ele, dentro da regência da nossa nação. O nome dele, claro, está surgindo aí, as pessoas estão falando, embora, né, o Dória negue que pretenda ser candidato a presidente, mas enfim, isso a gente vai saber com certeza no ano que vem. Agora, essa foi a primeira vez que o Dória vem a Curitiba, acho que é a primeira vez como prefeito, né, após ter sido eleito, após ter assumido a prefeitura de São Paulo, porque antes ele havia estado aqui nos eventos do LIDE, quando ele estava na presidência do LIDE Brasil, né? Exato. Quando nós assumimos a presidência do LIDE Paraná, nós abrimos o primeiro evento foi com o governador Beto Richa, o segundo evento foi com o João Dória. E agora a primeira visita do João a Curitiba como prefeito de São Paulo. Parece ser fácil você colocar na gestão pública o que você exerce na gestão privada. O que hoje acontece muito são esbarros, né? Porque às vezes existem ainda, Bessa, e não são poucos, pelo volume deles, mas existe muito político bom, muito político com ideal ainda, muito político que faz pensando realmente na sua cidade, município, estado, mas enfim, precisam realmente fazer. E hoje a gente viu aqui claramente que não é impossível. E nós estamos falando aí de 7 meses de gestão na maior capital da América Latina. Então é possível fazer. Lógico, o João vem de uma carga empresarial muito grande, de um pique, de um ciclo do que é empresa, trabalho. E ele colocou isso justamente assim, vamos gerir uma cidade como gerimos uma empresa. Eu acho que isso talvez seja o segredo. Parabéns mais uma vez aqui pelo evento, né? Hoje estava aqui o PIB, se não paranaense, mas curitibano, né? Não, sem dúvida, mas tínhamos pessoas bastante interessantes também do interior do Paraná. Muitos prefeitos vieram prestigiar esse evento, prefeitos aqui da região metropolitana. Também 2 prefeitos do estado de São Paulo, que é de São Bernardo do Campo e Santo André. Eu acho que a gente tomou um corpo bacana, porque hoje a sensação e a vontade, o desejo, ou de novo a esperança, é de uma pessoa como o João. Então a gente está visando ano que vem, visando um futuro melhor para a nossa nação. Estou aqui com o Rogério Mainardes, diretor de marketing do Grupo Positivo, diretor corporativo de marketing do Positivo, que foi um dos organizadores e promotores dessa palestra com o prefeito João Dória de São Paulo sobre gestão pública e gestão privada, a experiência e os possíveis choques. Mainardes, como é que surgiu essa ideia de vocês e o G7 trazerem o Dória aqui para Curitiba? Nós fizemos primeiro um convite ao prefeito João Dória, por meio do LIDE Paraná, para que ele viesse à universidade. E daí, numa conversa com a Federação do Comércio, ouvimos que também gostariam de ter o interesse de trazê-lo. Aí nós somamos esforços para que a gente pudesse fazer esse painel com uma liderança que desponta no Brasil, com um discurso totalmente voltado à classe empresarial, e para que nós pudéssemos ver quais são as dificuldades que ele encontra na sua prática empresarial, voltando hoje a ser um gestor da maior cidade brasileira, da maior cidade da América Latina. Mas a ideia foi então de trazer o Dória para falar da sua experiência como prefeito, nada a ver com uma possível campanha política aí, não?
Não, não tem absolutamente nada a ver com a campanha política. Tanto a universidade como o G7, o grupo das entidades que formam o G7, que soma aqui o setor produtivo, as principais entidades do setor produtivo paranaense, que pega a indústria, o comércio, a agricultura, as cooperativas, né? Houve essa intenção, isso é isento de qualquer tendência política. Tanto é que a nossa ideia é continuar esse painel com outras lideranças nacionais, para que a gente possa também aproveitar essa oportunidade, não só para que nós saímos do Paraná e vamos atrás das lideranças para mostrar o estado do Paraná, mas trazê-los aqui, para que eles tenham a consciência da nossa realidade, fora do eixo Rio-São Paulo, a gente poder mostrar também a força do setor produtivo, a força nossa do nosso trabalho, os nossos talentos, a nossa capacidade de encontrar soluções para a vida e para o bem comum. Eu te perguntei isso porque, né, tá esse clima no ar de que o Dória é um possível candidato à presidência no ano que vem, né? Mas eu quero mostrar aqui, está aqui na sua mão, vocês investiram aqui, né? Olha, fizeram até uma lembrança aqui para os convidados, encontro com o João Dória, um Moleskine personalizado aqui, né? Isso foi uma gentileza da Ótima Gráfica, quando nós fomos pedir o patrocínio e o apoio, todo esse evento veio com o apoio das entidades, para que a gente fizesse, a Ótima Gráfica falou, não, eu gostaria de ir para o João Dória entregar um memorando especial, que é uma linha de produtos deles. Então, isso também para mostrar a qualidade. Esse é o primeiro setor produtivo brasileiro, a Ótima Gráfica, que está exportando para a Inglaterra, inclusive, os seus produtos feitos aqui em Curitiba. Como você disse, esse então é o primeiro de vários encontros aí com essas grandes lideranças. A ideia é, nós estamos uma ilha fora da crise. Nós estamos, como o governador Beto Richa disse aqui, somos o melhor Estado brasileiro, né? Estamos conseguindo equilibrar as nossas contas públicas, estamos tudo sob controle, mas estamos também afetados pelo desemprego, afetados pela desmotivação do investimento, da capacidade do empresário investir nesse momento e uma insegurança muito grande. Então, acho que isso vai ser natural que a gente possa organizar mais encontros como esse. Tiveram hoje aqui 450 empresários ou líderes de empresas. A universidade abre as suas portas, o nosso próprio proposta da Universidade Positiva é uma universidade que tem uma sintonia com o mercado e para isso nada melhor do que as entidades serem as parceiras e a universidade ser parceira dessas entidades, né? Então isso foi o que aconteceu hoje, acho que foi um encontro brilhante. O João Dória realmente é um grande comunicador, como todos nós sabemos. Se ele se propõe a fazer o que ele está colocando no discurso, é um discurso que o Brasil inteiro deve ouvir com mais atenção. E assim nós vamos fazer com as outras lideranças também. Temos aí uma Marina Silva, o nosso próprio Álvaro Dias, que é um líder nacional, que também está despontando como uma pré-candidatura. Mas independente da candidatura, do setor político, nós precisamos ouvir as ideias. Sem dúvida. Parabéns, Rogério Mainardi, diretor corporativo de marketing do Grupo Positivo, aqui pelo evento com o prefeito João Dória de São Paulo. Olha, estou aqui com o presidente da FIEP, a Federação das Indústrias do Paraná, melhor dizendo, Edson Campagnolo, que é uma das entidades que formam o G7, que são as entidades que promoveram esse encontro junto com a Universidade Positivo com o prefeito João Dória. Campagnolo, primeiro queria saber você como empresário industrial, né? Qual foi a sua impressão da palestra? O eleitor, digamos, o cidadão brasileiro, percebeu que a gente está numa nova ordem política, né? Parece que aquele discurso antigo, retórico, cansativo, daqueles políticos que procuravam fazer aquele comercial, aquela propaganda, aquela questão de gestão, mas não tinham afinidade com gestão. Agora, diante do Dória e o fato dele vir aqui, porque ele é um efeito, Dória é um efeito novo na política brasileira, porque ele foi eleito no primeiro turno na maior capital do Brasil, nas maiores capitais do mundo. Então, esse descontentamento... Começou com o Mazarão, né? Totalmente bem fora, até porque não estava nem enquadrado dentro do próprio partido. E aí foi uma aposta do próprio governador Alckmin, que percebendo que precisava de um fato novo, e vindo para cá, diante daquilo que ele expôs para nós, claro, ele tem um marketing muito forte, mas é uma pessoa bem preparada, mas é um gestor. E do começo ao fim de hoje, o que eu aprendi, pelo menos aqui, foi que aquilo que nós podemos... aquilo que a gente pratica
dentro das nossas empresas, dentro dos nossos negócios, quer você seja industrial, comerciante, agricultor, que você cuida do teu negócio, ele mostrou assim que ele está dedicado para cuidar da Prefeitura de São Paulo. E eu acho que dá para dizer até mais, eu acho que ele está com, talvez até com planos um pouquinho mais, e que ele pode até sonhar com isso, porque o momento da política brasileira merece uma nova política. E o que ele transmitiu aqui hoje, acho que foi para animar as pessoas que estavam aqui, 500 pessoas, líderes, lideranças, formadores de opinião, pelo menos com quem eu conversei, saíram daqui assim, motivados para se envolver e participar mais da política. Você ser um agente de mudança. E o agente de mudança talvez seja que vai fazer justamente a diferença nas eleições do ano que vem. Bom, a FIEP, como eu disse, é uma das entidades do G7 que estão ali, né? São as realizadoras aqui desse encontro, a FEComércio, FIEP, FETranspar, ACP, FAEP, FECOPAR e a FACIAP. São as 7 entidades que compõem o grupo dos 7, né? Do setor produtivo. E nós temos, cada um defende aquilo que é a sua afinidade. Eu sou indústria, Darcy é comércio e serviço e cada um na sua. Mas nós temos ações convergentes e tudo aquilo que a gente é convergente, a gente anda junto. Aquilo que é um pouco diferente, que não congrega dentro do G7, cada um cuida da sua instituição e da sua entidade. Uma ação como essa, por exemplo, é uma ação totalmente convergente, onde nós nos unimos, nós financiamos, nós convidamos o Dória junto com o Positivo, que cedeu esse espaço também. Então, essa é uma ação convergente. E nós temos outras. Nesse exato momento está acontecendo no Paraná uma reunião sobre do PELT, que é o Programa de Investimento e Logística. Essa é uma ação que nós fizemos em conjunto. E essas reuniões estão acontecendo em várias regiões do Estado. Então, nós debatemos o impacto e a importância de um planejamento de 2035 na questão de infraestrutura logística. Essa é só uma ação para mostrar aonde a gente é comum e aquilo que a gente caminha junto. Porto de Paranaguá, rodovias, aeroportos. Agora tem a questão do BRDE, que existe essa possibilidade de talvez até ser encampado pelo BNDES. Enfim, defesa de interesse do setor produtivo que impacta na vida das pessoas do Estado do Paraná. Sem dúvida. Olha, parabéns então aí ao G7, a todas essas entidades aqui, essas 7 entidades que realizaram esse evento com o prefeito de São Paulo, João Dória, que veio falar sobre gestão pública, gestão privada, a experiência e os possíveis choques para uma plateia aqui formada por empresários, acho que majoritariamente empresários, né? Majoritariamente empresários. Obrigado, companheiro, parabéns. Obrigado a você, mais uma vez, Bessa. Conto com a gente e brasileiro tem que fazer que nem o Dória falou aqui. Eu sou brasileiro verde e amarelo. O meu partido é o Brasil, é verde e amarelo. Sem ideologias partidárias, sem cores partidárias que desvirtuam essa questão de uma brasilinidade. Está precisando do brasileiro tomar posse desse país. E a hora é essa. O investimento mais atrativo que existe não é o ouro, não é o dólar, nem são as bolsas de valores, mas é viver. A vida rende dividendos diários, e quanto mais vida você vive, mais rico você fica. Invista na sua vida com a segurança e a rentabilidade da Demilar Consórcio de Investimento Imobiliário. A Demilar Consórcio de Investimento Imobiliário, o investimento da sua vida. Novo Renault Captur. Agora com câmbio automático CVT. Sensação de marcha contínua. Ainda mais conforto para você. Novo Renault Captur. Design à primeira vista. Sua casa anda mais bonita e aconchegante. Chegou a coleção de inverno 2017 Budmeier Luxus. São produtos de cama e banho, almofadas, sedas e cachemires. Estampas elegantes, tecidos gostosos e texturas macias. A Enxovais Douro, além da linha completa da Budmeier, importa uma linha de antialérgicos da Alemanha que inclui travesseiros e cobertas. Enxovais Douro. Requinte, qualidade e beleza, tocando e envolvendo sua família na intimidade do seu lar.
Nas noites da Lelis Trattoria é tradição as porções fartas, a grande variedade das delícias da cozinha italiana, ambiente aconchegante e um atendimento personalizado. Já no almoço, você pode degustar os diversos pratos executivos e todos os dias o estacionamento é gratuito. Lelis Trattoria, há 35 anos, uma empresa de família, onde nossa maior especialidade é fazer você feliz. Aguardamos sua visita. Rua Gonçalves Dias, 51 Batel. Reservas 3242-9320. É Vero, é Lelis. We can stay together. A life would feel so much better. Together we can fly. Feels nice just like a smile. Bright today the sunshine. Bourbon Atibaia. A sua diversão em família. As últimas terapias para o tratamento das doenças cardio-oncológicas foram o tema do simpósio que a clínica Quanta Diagnóstico e Terapia realizou durante o 44º Congresso Paranaense de Cardiologia, no último dia 28, em Curitiba. Confiram. Estamos aqui na abertura do Congresso Paranaense de Cardiologia, aqui no Hotel Four Points by Sheraton. E o evento está prestes a começar. Estou aqui com o Dr. João Vicente Vítola, que é o diretor-geral da Quanta Diagnóstico e Terapia. Está aqui na companhia dos seus colegas, Dr. Maurício Dondi, que representa a Agência Internacional de Energia Atômica das Nações Unidas. E também aqui do meu lado, o Dr. Raymond Russell, que é o presidente da Sociedade Americana de Cardiologia Nuclear. Esses dois especialistas estiveram em Curitiba ontem, nesta quinta-feira, para a inauguração das novas instalações da Quanta e hoje estão aqui participando da abertura do Congresso da Sociedade Paranaense de Cardiologia. Doutor João, bom dia agora, né? A Quanta está participando desse congresso com a sua especialidade, que é a cardio-oncologia, né? Sim, e a cardiologia nuclear também. E para nós é muito importante apoiar a sociedade científica, a Sociedade Paranaense de Cardiologia. E nós vemos uma relevância de trazer cientistas, e nós temos dois grandes nomes da ciência mundial aqui, da cardiologia nuclear, para integrar com os nossos cardiologistas e nos ajudar nos nossos protocolos, nos desenhos das nossas inovações, né? E é muito importante para o desenvolvimento da cardiologia do Paraná a presença desses dois cientistas hoje no nosso congresso. O que é que ambos, por exemplo, o Dr. Maurício, traz hoje como contribuição a esse congresso nessa área específica que a Quanta atua? Sim, o Dr. Maurício Dondi, que é originalmente de Bolonha, na Itália, há 12 anos trabalha na Áustria, com a Agência Internacional de Energia Atômica das Nações Unidas, visando aplicar a tecnologia de forma adequada, numa forma de combater e ajudar as Nações Unidas a combater a mortalidade excessiva que acontece no mundo em relação a mortes cardiovasculares. Então, ele vai falar hoje sobre o uso de tecnologias com essa finalidade, o uso apropriado da tecnologia nuclear. Doutor Maurício, quais são algumas dessas tecnologias que já estão à disposição dos pacientes no tratamento de doenças cardio-oncológicas? Can you comment on the technology available to investigate about your talk here today? Well, there are several technologies which could be employed to
O doutor Dondi expande um pouco na explicação dele, não só os problemas cardíacos, mas também o problema específico cardíaco no paciente com câncer. E esse é um tema importante desse congresso hoje aqui, e boa parte das palestras deles hoje serão o tratamento cardiológico do paciente com câncer. E como que nós podemos utilizar tecnologia de imagem para monitorar a função do coração ao longo de um tratamento do câncer? E nós teremos alguns oncologistas que nos visitarão aqui no Congresso de Cardiologia para essa discussão específica, uma integração das duas modalidades. Né? Então, existe um avanço tecnológico muito grande no lado da imagem, com PET scan, por exemplo, para o câncer, e do lado da cardiologia também. Como é que nós fazemos a integração de todas essas tecnologias? Essa será a função do Dr. Maurício Dondi nesse congresso hoje. E o Dr. Russell, né, que é o presidente da Sociedade Americana de Cardiologia, Nuclear, né, que é a especialidade da Quanta. Enfim, quais são aí as contribuições que, essas novas tecnologias poderão trazer para os pacientes a partir de agora? Absolutely. So the technologies that I've seen here in Curitiba are very much the same technologies that we're using in the United States. Dr. Russell faz um depoimento de que a tecnologia que ele viu em Curitiba é praticamente a mesma tecnologia que ele tem nos Estados Unidos. Então isso demonstra também como Curitiba está bem posicionado a nível mundial. E ele fala muito da integração entre os profissionais, os cardiologistas e os oncologistas, trabalhando em conjunto para minimizar os problemas do paciente com câncer, né? E a importância dessas diretrizes. Dr. Russell foi pioneira nos Estados Unidos nesses programas de cardio-oncologia. Então, a importância não só de ter disponível tecnologia, mas ter os profissionais seguindo os protocolos do tratamento para beneficiar, não especificamente o coração, não especificamente o câncer, mas o paciente como um todo, uma visão global do paciente. Nenhum entretenimento do outro. Exatamente. Olha, parabéns aqui, mais uma vez, a Quanta Diagnóstico e Terapia, né, pelas novas instalações que foram apresentadas ontem com o coquetel lá na clínica. Hoje de manhã já estão todos aqui novamente para participar do Congresso Paranaense de Cardiologia, que, aliás, você assume a presidência da Sociedade Paranaense no próximo ano, né, João? Isso, nós estamos num período de transição agora e já nos próximos meses eu estarei assumindo, saindo da minha posição como diretor de comunicação, que é a presente, para, então, presidente da Sociedade. Vocês vão abrir o Congresso já, né, daqui a 5 minutos. 5 minutos. Prazer ter você com a gente, Bessa. Muito obrigado. Obrigado novamente. Obrigado. Obrigado. Olha, estou aqui com o Dr. Silvio Barberato, cardiologista, diretor da Quanta Diagnóstico e Terapia, diretor de ecocardiografia da Quanta, e também o presidente desta edição do Congresso Paranaense de Cardiologia, que está prestes a começar aqui no Hotel Four Points by Sheraton. Dr. Silvio, que também presidiu o Congresso no ano passado, é também o seu diretor científico. Dr. Silvio, quais são aí os grandes temas que estarão em pauta neste Congresso? Bom, o que a gente pretende, né, nesse ano é trazer para o dia a dia as grandes inovações tecnológicas, as evidências científicas de diversos estudos que estão sendo publicados todos os anos na cardiologia. Às vezes o cardiologista ele é submetido a um enorme volume de informações e a gente está tentando aqui traduzir aquelas informações que são mais importantes e que podem ser utilizadas na prática para o benefício dos nossos pacientes. Temos também assim, o imenso prazer de contar esse ano com palestrantes de todo o Brasil e de fora do país também, que isso vai, eu acho que realmente essa troca de informações, de experiência, vai trazer um fortalecimento para a cardiologia paranaense no cenário nacional e para o nosso cardiologista que trabalha aqui no dia a dia, na capital e no interior. Quer dizer, todos os profissionais envolvidos com a cardiologia de um modo geral, aqui estão no congresso hoje? Sim, nós temos, basicamente, o nosso objetivo principal é o cardiologista, mas nós temos também aqui outros profissionais de áreas de saúde correlatas que também estão envolvidos no cuidado do paciente e temos também um curso voltado aos médicos que atendem na rede pública, na Secretaria de Saúde,
e também para qualificar mais esse médico para dar o atendimento primário ao paciente cardiológico. Agora, a própria Quanta vai realizar aqui dentro do Congresso um simpósio satélite, não é? Sim, teremos um simpósio de cardio-oncologia. A cardio-oncologia é um tema extremamente palpitante, emergente hoje dentro da nossa especialidade, porque a expectativa de vida das pessoas vem aumentando, então as pessoas vão estar mais suscetíveis a ter uma neoplasia, um câncer. E a segunda morte de causa, a segunda causa de mortalidade desses pacientes, além do câncer, é a doença cardiovascular. Até alguns aspectos do próprio tratamento, alguns remédios que são utilizados no combate ao câncer, podem gerar como efeito colateral alterações da função do coração. Então, hoje a gente tem que caminhar junto com a oncologia para poder tratar melhor, tratar de uma maneira global esses pacientes. Um paciente oncológico pode vir a tornar-se um paciente cardiopata? Sim, com certeza. Isso acontece frequentemente. E como acontece o contrário também, um paciente que já é cardiopata e de repente é diagnosticado com câncer. Então esse simpósio que nós vamos ter aqui vai permitir uma integração das especialidades, cardiologia, oncologia. É uma coisa inédita aqui no nosso estado e eu acho que vai ser muito importante e de muito valor. Ok, muito obrigado, Dr. Silvio Barberato, presidente do Congresso Paranaense de Cardiologia e diretor da Quanta Diagnóstico e Terapia. Muito obrigado pela participação. Valeu. Aqui com mais um diretor da Quanta, que é o Dr. Miguel Morita Fernandes da Silva, diretor do Serviço de Cardio-Oncologia da Quanta Diagnóstico e Terapia, e mais um dos especialistas que vão participar deste Congresso Paranaense de Cardiologia. Aliás, o Miguel, vou chamá-lo assim, apesar dele estar chegando de Harvard, dos Estados Unidos, onde foi concluir o seu pós-doutorado, portanto é literalmente um doutor, mas Miguel, você é que vai estar na coordenação desse simpósio satélite aqui da Quanta no Congresso, né? Isso, nós vamos falar sobre cardio-oncologia, que é uma área nova da medicina e que ela vem surgindo exatamente porque as pessoas que antes recebiam algumas doenças que antes eram uma sentença de morte para as pessoas, que é o câncer, matava todo mundo, hoje os avanços levaram à melhora da sobrevida. Então, quem tem câncer, nós temos muitas pessoas, certamente alguém em casa tem um parente, alguém que conhece, que teve câncer e que sobreviveu e que hoje está curado. Só que agora estão aparecendo os novos problemas, que são os problemas cardíacos. E são problemas decorrentes, muitas vezes, do tratamento do próprio câncer, né? Exatamente. As novas drogas, os avanços na terapia propiciaram uma melhora da sobrevida do câncer. Só que, por outro lado, elas podem levar a efeitos colaterais, incluindo doenças cardíacas. Elas podem ter efeitos tóxicos no coração. E é isso que nós estamos discutindo hoje, que é a cardio-oncologia, essa área nova que visa essencialmente no sentido de prevenir essas complicações e tratar precocemente quando elas aparecem. E o Brasil já tem, digamos, tecnologia ou literatura suficiente para tratar essa nova realidade? Sim, hoje o Brasil está muito avançado nisso. Na verdade, isso é uma área nova no mundo todo. Tem alguns centros ainda no mundo todo que estão aparecendo. No Brasil tem vários que têm surgido nos últimos 2 anos, na verdade. A especialidade em si, a Associação Americana de Cardio-Oncologia, ela começou em 2009. Então, ela é muito recente ainda. O presidente está aqui hoje, né? Sim, o presidente, o Raymond Russell, ele tem um serviço de cardio-oncologia em Rhode Island. E ele já tem uma grande experiência e vai poder nos prestigiar nesse nosso evento, no simpósio. Agora, você acabou de chegar de Harvard, onde você foi fazer o seu pós-doutorado em cardio-oncologia? O pós-doutorado em doenças cardiovasculares, eu fiz pesquisa específica com insuficiência cardíaca. Insuficiência cardíaca é uma doença que afeta milhares de pessoas. É exatamente o que nós chamamos de coração fraco, que leva a uma limitação muito grande da qualidade de vida e muitas vezes acaba necessitando de um transplante cardíaco. Então, a minha área de pesquisa foi exatamente na prevenção da insuficiência cardíaca e um dos fatores que levam à insuficiência cardíaca é o tratamento, são as drogas contra o câncer. É um dos fatores que acabam aumentando a chance de aparecer insuficiência cardíaca. Os pacientes oncológicos são os mais suscetíveis a desenvolver insuficiência cardíaca? São mais suscetíveis. E não só a insuficiência cardíaca, que é causada pela dilatação do coração. O que acontece? As drogas contra o câncer, a quimioterapia e a radioterapia acabam afetando o músculo do coração, que se torna fraco, e esse músculo fraco é que leva à insuficiência cardíaca depois do tratamento.
Só que não é só isso também, também tem outras doenças como hipertensão de difícil controle decorrente do uso dos quimioterápicos, doença de entupimento nas coronárias, doença arterial coronária também pode aparecer como decorrência desse tratamento contra o câncer. Agora, um paciente oncológico, ele tem mais chance de sobreviver ao câncer e eventualmente sucumbir a uma doença cardíaca, ou as chances hoje são equilibradas? Olha, tem um dado interessante que hoje, entre os sobreviventes de câncer, as doenças cardiovasculares já são a segunda causa de morte. Ou seja, aquelas pessoas que curaram, foram curadas do câncer, depois foram analisadas, e o que tem acontecido de matar mais a curto prazo, morte precoce, ela não tem sido um novo câncer, mas sim doenças cardiovasculares que aparecem depois. Surgiram após o... após o tratamento, exatamente. Tá certo. Olha, conversei aqui com o Dr. Miguel Murita, que é o diretor de serviços de cardio-oncologia da Clínica Quanta Diagnóstico e Terapia, um jovem médico aqui que acaba de chegar dos Estados Unidos. Você ficou nos últimos 2 anos lá? Isso, eu cheguei o ano passado, fiquei 2 anos lá em Boston, no Hospital Brigham Women, que é o hospital da Universidade de Harvard, e eu também fiz um Master em Saúde Pública na Universidade de Harvard. Parabéns aqui pelo congresso, né? E aqui a toda a equipe da Quanta, que ontem, você certamente estava lá também, né? Na inauguração das novas instalações. Sim, estava. Foi fantástico, nós tivemos um grande evento, e inaugurando então oficialmente o serviço de cardio-oncologia, que é um protocolo de avaliação que leva desde a avaliação inicial dos fatores de risco do paciente, passando por exames seriados para avaliação da função do coração, e também a inauguração da nova área da Quanta com os novos equipamentos para detecção precoce e melhorar a sobrevida de pessoas que têm câncer e pessoas que têm doenças do coração. Você chega cheio de novas informações e pega já a Quanta num novo momento também. É verdade, é um grande privilégio e eu espero poder contribuir o máximo que eu puder, e a Quanta está nessa linha de poder gerar um impacto na saúde das pessoas. Obrigado, Maurício. Parabéns. Eu que agradeço. Felicidade é o último grau da sofisticação. Nada é mais sofisticado do que a felicidade e a qualidade de vida. Pensando assim, a Yoshi criou Maison Legend, único em tudo. Esse alto padrão reúne todos os seus desejos em 272 metros quadrados no melhor do Ecovil. Espaçoso, contemporâneo e com áreas de lazer incríveis, esse alto padrão é a sofisticação em morar. Venha conhecer o decorado. A Yoshi Engenharia, referência de qualidade. Gente, eu também quero. Nas noites da Lela Estratoria é tradição as porções fartas, a grande variedade das delícias da cozinha italiana, ambiente aconchegante e um atendimento personalizado. Já no almoço você pode degustar os diversos pratos executivos e todos os dias o estacionamento é gratuito. Lela Estratoria, há 35 anos uma empresa de família, onde nossa maior especialidade é fazer você feliz. Aguardamos sua visita. Rua Gonçalves Dias 51, Batel. Reservas 3242-9320. É Vero, é Lela. Invista na sua vida com a segurança e a rentabilidade da Denilar, consórcio de investimento imobiliário. O investimento mais atrativo que existe não é o ouro, não é o dólar, nem são as bolsas de valores, mas é viver. A vida rende dividendos diários e quanto mais vida você vive, mais rico você fica. Invista na sua vida com a segurança e a rentabilidade da Denilar, consórcio de investimento imobiliário. Com a Denilar você pode comprar, construir, reformar e investir na aposentadoria imobiliária. Acesse agora mesmo ademilar.com.br e faça uma simulação. Ademilar, consórcio de investimento imobiliário. O investimento da sua vida. Invista na sua vida com a segurança e a rentabilidade da Ademilar, consórcio de investimento imobiliário. We'll be right back.
Jet 7 faz uma rápida pausa para o intervalo. Em seguida, vocês conferem o tradicional almoço da Associação das Empresas da Cidade Industrial de Curitiba para a entrega do título Personalidade AESIC. A gente volta em instantes. Jet Set. Oferecimento Bourbon Hotéis e Resorts. O jeito brasileiro de hospedar. Novo Renault Captur. Agora com câmbio automático CVT. Venha se divertir e saborear a boa e original cozinha napolitana. Lelis Trattoria. Invista na sua vida com a segurança e a rentabilidade da Demilar. Consórcio de investimento imobiliário. Enxovais Douro, requinte, qualidade e beleza, tocando e envolvendo sua família na intimidade do seu lar. Ayoshi Engenharia, referência de qualidade. A Associação das Empresas da Cidade Industrial de Curitiba promoveu na última segunda-feira, dia 31, o seu tradicional almoço para a entrega do título Personalidade AESIC. Este ano, a homenagem foi concedida a duas pessoas pela primeira vez, os irmãos Aníbal e Ricardo Tacla, diretores do grupo Tacla Shopping. Confiram. Ninguém melhor para falar dos dois homenageados aqui deste ano da AESIC, os irmãos Aníbal e Ricardo Tacla, do que o presidente da Associação Comercial do Paraná, Glaucio Giara, que afinal os dois comandam aí muitos empreendimentos comerciais em Curitiba. Glaucio, queria saber então como é que você, como empresário também, vê essa homenagem da AESIC ao Aníbal e ao Ricardo. Muito merecida, porque é uma família de tradição no comércio paranaense. Já vem dos seus pais, dos seus avós. E a família Tacla, nós até já homenageamos a Associação Comercial do Paraná, o Aníbal, com a comenda do Barão do Cerro Azul. Agora, essa homenagem hoje que a AESIC faz é justa, porque é uma família de tradição, uma família de trabalho, né? uma família que sempre se dedicou ao comércio e nada mais justo do que hoje essa grande festa aqui no Graciosa. E hoje tem, sob seu comando, vários empreendimentos comerciais, notadamente shopping centers, né? É, muito representativa, não só no comércio curitibano, mas já no paranaense, fora do Paraná também, né? Eles têm empreendimentos grandes, são empreendimentos gigantes, né? E eles vêm demonstrando hoje que a simplicidade e o trabalho é que fazem uma empresa de sucesso. São milhares de empregos, né? Não só em Curitiba, como você bem observou, mas em todo o Paraná. É, gerando empregos, gerando tributos, né? E gerando este exemplo para os demais, né? Porque é uma empresa familiar, né? Que vem de tradição, já de sucessão, já estão preparando também os filhos. Eu hoje tenho na Associação Comercial do Paraná o Gustavo Tacla, com 19 anos, vice-presidente da Associação Comercial do Paraná. Historicamente, é o vice-presidente mais novo dos 127 anos. Então, é uma demonstração de que eles merecem qualquer tipo de homenagem. Gustavo, que é filho do Ricardo. Gustavo, filho do Ricardo, é o nosso colega vice-presidente da Associação Comercial do Paraná. É um menino de futuro, né? Estamos apostando nele. Obrigado, Glaucio. Obrigado também, Glaucio. Olha, eu tenho o prazer de conversar com os homenageados deste almoço da AESIC, em que eles estão recebendo o título de personalidade AESIC de 2017, os irmãos Aníbal e Ricardo Tacla, da Tacla Shopping, uma empresa que administra aí grandes shoppings, não só em Curitiba, mas também no interior do estado, em outras cidades também. Aníbal e Ricardo, primeiramente, parabéns aqui pela homenagem que vocês estão recebendo da AESIC esse ano. Vocês que são dessa grande indústria chamada Shopping Center. Isso, muito obrigado. Obrigado pela tua presença aí. Então, queria saber primeiro como é que vocês se sentem agora como personalidades AESIC.
Bom, sem dúvida, uma grande honra, né? A gente receber essa homenagem e sem dúvida nenhuma, vamos dizer, é uma honra não só para nós, mas para toda, né? Para toda a família, né? Eu acho que é a primeira vez, se eu não estou enganado, que esse título é entregue simultaneamente a duas pessoas. Pois eu não tenho certeza disso, Bessa. Também não tenho. É. Mas acho que no caso de vocês, né, como vocês dois são os gestores lá da empresa, né, eu acho que é merecido. Sem dúvida. É um trabalho conjunto, né, e que já vem de 40 anos. Aí. Como é que... Então, isso que eu ia te perguntar. Quando é que começou a Tacla Shopping? A nossa área de shopping começou em 86, mais ou menos, né, quando a gente iniciou a obra do shopping Munif Tacla, na Praça Generoso Marques. Né. Esse shopping, é o primeiro shopping do grupo. Primeiro shopping. Esse shopping inaugurou em 88. Né. E, então, dali para frente, a gente serviu, vamos dizer isso, para aprender, né, como funciona, os problemas que existem, etc. E depois, na sequência, veio o Cristal, em 96. Bom, e hoje já são quantos shoppings? Hoje, contando com os projetos que estão em execução, são 10. É, são 10 empreendimentos. Já em funcionamento, quantos? Em funcionamento são 6. 6 shoppings. É. Destes, o maior deles é o Paládio, né? O maior é o Paládio. É. Tudo começou lá com o seu pai, não é, Ricardo? Começou em 1932. Começou na Rua 15, com o comércio de tecidos, e nós continuamos também no comércio, com a fábrica de tecido, com atacado, a fábrica de confecções de camisa, e depois a gente migrou para shopping centers, né, com a construção de shoppings e na parte imobiliária. E hoje a Tacla está mais concentrada em shopping centers ou também há outros negócios? Não, praticamente em shopping centers hoje só na parte imobiliária. Além de shoppings, prédios comerciais que a gente vai construir e algumas coisas a mais na parte imobiliária. O próximo shopping é o Jockey Plaza, né? É, o que vai inaugurar primeiro é o Porto Belo, o Outlet, agora no final do ano. No ano que vem tem a inauguração de Umuarama e do Jockey. E aqui 2 anos um Outlet com shopping center em Campo Largo. Porto Belo, o próximo é o em Santa Catarina. É, Porto Belo em Santa Catarina, um outlet que inaugura agora no final do ano. Tá certo. Aníbal, e a economia do Brasil hoje está favorável à abertura de novos shoppings? A gente já tem percebido já nos últimos meses que houve uma melhora nessa perspectiva, né? Porque o empreendimento, vamos dizer, do shopping, precisa que o lojista tenha uma boa perspectiva da economia. Senão ele não vai investir, né, numa nova loja, gastar dinheiro em instalação, contratar novos funcionários, comprar novos estoques, etc. E a gente está percebendo que já houve uma boa melhora neste índice, vamos dizer assim, de confiança. Né? E isso é importantíssimo para o nosso segmento. Para o ano que vem, então, a perspectiva é de que as coisas devam melhorar, né? Pelo menos é o que a gente espera, né? É, já estão começando a equilibrar, melhorar agora já para o final de ano. E no ano que vem já deve normalizar e começar um crescimento bem maior aí do país, né? Olha, parabéns mais uma vez a vocês aqui pela homenagem da AESIC, que está entregando hoje aqui no Graciosa Country Club, esse almoço que é sempre bastante prestigiado, o título de personalidade AESIC este ano ao Aníbal Tacla e ao Ricardo Tacla, aqui membros da tradicional família Tacla, comandada aqui pela dona Lorete Tacla, que inclusive acaba de chegar. Isso aí, muito obrigado, Bessa. Parabéns. Obrigado pela presença. O governador Beto Richa acaba de chegar aqui no Graciosa Country Club para o almoço da AESIC, acompanhado da primeira-dama e secretária Fernanda Richa. Beto, bom dia. Queria saber, você como grande amigo, né, da família Tacla, do Aníbal, do Ricardo, enfim, vocês têm um conhecimento aí familiar já de longa data. Como é que você vê essa homenagem aos dois? Olha, uma justa e merecida homenagem que a AESIC
presta hoje a família Tacla, com personalidade a SIC, esta grande premiação, onde ilustres personalidades de Curitiba e do Paraná já foram agraciadas. Agora a família Tacla, que é uma família muito tradicional de Curitiba, desde o seu pai, um imigrante árabe que se radicou aqui em Curitiba, já com a criação, com a fundação da Tecelagens Imperial, lá na Rua 15. E agora os seus filhos investindo fortemente no estado do Paraná, em Curitiba, gerando riquezas, gerando empregos, muitas iniciativas de êxito. Portanto, uma merecida e justa homenagem que a ESIC presta a esses dois irmãos, Aníbal e Ricardo Tacla, dessa família tão tradicional e com tantas inestimáveis contribuições dadas à economia do estado do Paraná. Então, venho aqui hoje prestigiar a ESIC e também cumprimentar, em nome dos paranaenses, a família Tacla. Você está sempre aqui, né, nos almoços da ESIC. E acho que você mesmo foi já um dos homenageados, né? Fui. Tive a honra de ser homenageado num determinado ano, se não me engano, eu era prefeito de Curitiba, fazendo parte deste hall de ilustres personalidades que foram aqui agraciadas. Eu, humildemente, também faço parte desse hall e agradeço a confiança e o bom trabalho da ESIC em favor de Curitiba e do Paraná. Aliás, em 2015, já no meio do nosso mandato, fiz uma lei que isentou com quase R$1 bilhão as dívidas da SIC com o governo do estado, até reconhecendo a importância da formação da SIC, das empresas e indústrias que lá se instalaram, que geraram tributos, riquezas e muitas oportunidades de emprego aos curitibanos e paranaenses que para cá vieram também. E há cerca de 2 semanas, com o prefeito Rafael Greca, também nós anistiamos, mudando o enquadramento dessa dívida para que isentasse do pagamento de tributos federais da ordem de R$70 milhões também. Então, todo o trabalho para fortalecer cada vez mais a indústria do estado do Paraná. Os empresários estão aqui hoje nesse almoço da ESIC, de entrega do título Personalidade à ESIC aos irmãos Aníbal e Ricardo Tacla, entre eles o Assef Said, que é o cônsul honorário da Rússia em Curitiba. Portanto, entre os muitos convidados hoje aqui, temos até o cônsul da Rússia, que é um, eu acho, né, embora você não seja russo, né? Isso, exatamente. É um grande prazer estar com você aqui. Uma felicidade maior ainda de participar desse evento, onde vem realmente parabenizar o Ricardo e o Aníbal Tacla, ambos amigos nossos, e toda a família Tacla pelo seu empreendedorismo e pela sua relevância no estado do Paraná. E o consulado da Rússia aqui em Curitiba, você faz aí a aproximação de negócios, né? Exatamente. Aqui é um consulado honorário, onde a nossa função principal é aproximar as relações comerciais e diplomáticas do estado do Paraná com a Rússia, principalmente nas questões comerciais, né, de ambos os países. E os brasileiros e os paranaenses, em particular, têm muito interesse pela Rússia? Sim, sem dúvida alguma. Eles adoram a Rússia, principalmente Moscou, São Petersburgo, pela sua cultura, pela sua tradição. E os empresários, pelas oportunidades de negócio que estão havendo, principalmente no setor de carnes, né, frangos e carnes, que o Paraná hoje é um grande parceiro da Rússia nesse segmento. Tá certo. Said, muito obrigado. Parabéns aqui mais uma vez ao Aníbal e ao Ricardo. A Rússia é um grande destino, né? Eu já estive lá com o meu programa, mostramos aqui São Petersburgo, Moscou. Opa, que beleza. Quem sabe estejamos juntos numa próxima vida aí da sua lá, onde nós vou te apresentar para um outro segmento que você não conhece ainda. Eu que agradeço. Olha, estou aqui com o presidente da Associação das Empresas da Cidade Industrial de Curitiba, Nelson Hubner, que acaba de assumir aqui o segundo mandato, né, a nova diretoria da ESIC, também foi empossada nesse evento, junto com o advogado João Casilo, que é o presidente do Conselho Deliberativo da nova gestão e também o vice-presidente jurídico. E, claro, muitos outros integrantes aqui da diretoria da ESIC. Primeiramente, parabéns aqui pelo novo mandato. Ah, muito obrigado. Temos aqui um segundo mandato
para consolidar o que foi feito e avançar onde é possível. Bom, esse já é um almoço tradicional, né? Essa já é a 37ª edição do Troféu Personalidade AECIC, que é uma das homenagens mais aguardadas de Curitiba, né? Sim, sendo que agora, nessa homenagem que vocês viram, a família Tacla, que foi unanimidade da nossa diretoria e associados para contemplá-los com a personalidade AECIC desse ano. Parabéns pela escolha dos nomes também. Doutor Caseiro, o senhor que já é há muitos anos da AECIC, né? Está aqui todo ano nesse almoço também. Já foi presidente, inclusive? Já, né? já fui presidente e já fui um dos homenageados como personalidade da AECIC. E já foram aí nessas 37 edições, muitas personalidades, né? Não só empresários, diga-se, né? Empresários, governadores, prefeitos, homens que realmente, secretários de Estado, sempre pessoas que colaboraram com o desenvolvimento do Estado do Paraná. Hoje, quantas empresas compõem a AECIC? Olha, passam mais de 100 empresas que compõem o número de associados. Claro que é a tendência, agora, com as dificuldades também, entraram umas e saíram outras, mas passa de 100 associados. Mas temos aí grandes empresas, inclusive multinacionais. Sim, tem grandes empresas, multinacionais e nacionais também. Por exemplo, tem a Volvo, a Robert Bosch, Casey New Holland, WHB, grandes empresas onde trabalham milhares de funcionários nessas empresas e que são nossos associados. Olha, estou aqui com a Maria Aparecida de Oliveira, que é diretora de marketing do grupo Tacla Shopping. Hoje está aqui com os empresários Aníbal e Ricardo Tacla, nessa homenagem da AECIC. E a Cida é quem comanda ao lado deles, né? Pelo menos na parte de marketing, porque não é pouca coisa. Hoje o grupo Tacla Shopping, Cida, são quantos shoppings? 10 shoppings, entre aqueles que já estão inaugurados e os que vêm por aí. São 10. 10 shoppings, né? Bom, só para recordar aqui, nós temos o Paládio aqui de Curitiba, que é o maior deles, né? Paládio Curitiba, Paládio Ponta Grossa, Itajaí Shopping, Itajaí Shopping, Shopping Cidade de Sorocaba, Foz do Iguaçu, Catuaí Paládio em Foz do Iguaçu e Total, esses que estão abertos. Total aqui de Curitiba, né? Que vocês assumiram também. Isso, mais novo filho, né, do grupo. Depois vem Jockey Plaza, Shopping Center, City Center, que é Campo Largo, Porto Belo Outlet, que inaugura ainda esse ano, e acho que é isso. São tantos, né? Sim. Agora, você é que comanda o marketing de todos eles? Isso, toda a comunicação do grupo. Comunicação... Isso. Uhum. Bom, o Aníbal disse aqui no discurso que só no Paládio trabalham 5.200 pessoas? 5.200 pessoas, entre equipe, né, de administração, piso e funcionários de loja. Funcionários do shopping e das lojas também, claro. Isso mesmo, é. Quantas lojas hoje tem o Paládio? 320 lojas, aproximadamente 320 lojas. É o maior shopping de Curitiba? É o maior shopping e de maior fluxo, que isso que é importante. Ser o maior não necessariamente é o melhor, é o de maior fluxo de Curitiba. De maior fluxo. Também. Isso significa que quantas pessoas circulam por lá por mês ou por semana? 1 milhão, dependendo do mês, 1.100.000 pessoas. É, coisa, né? Muita gente. É um shopping bem consolidado, né? Inclusive o Paládio recebeu, não sei se foi esse ano ou no ano passado, um título bem simpático aí, né? Da Abrace, né? Que é um orgulho para Curitiba, é o shopping mais querido do Brasil. Foi uma campanha feita pelas mídias sociais, Facebook, e o Brasil inteiro competiu. São Paulo, Rio de Janeiro... Salvador, grandes shopping centers participaram. Uma eleição, então, pelas redes sociais. Foi uma eleição. Isso você só conquista quando você antecipadamente já tem seguidores. Ou seja, não adianta sair depois. Então, foi o mérito que nós trabalhamos muito o coração do consumidor. Então, foi muito fácil ganhar, a concorrência foi grande, mas é muito merecido. Concorrer com shoppings de todo o Brasil, imagino que não deve ser muito fácil. Não, porque são shoppings muito...
muito grandes, em grandes metrópoles e tudo mais. Mas Curitiba, mais uma vez, foi prestigiado aí por esse prêmio. E o Shopping Palladium aqui de Curitiba acabou de completar 10 anos, né? Vai completar 10 anos agora. Isso, exatamente. É 10 anos, vamos completar agora em ano que vem. Ano que vem fazemos 10 anos. Legal. Então, olha, parabéns aqui mais uma vez ao Aníbal, ao Ricardo Tacla, à família Tacla, enfim, a dona Laurete hoje também estava aqui presente, né, que acabam de receber aqui nesse almoço tradicional da AESIC, a 37º almoço, o título, ambos receberam, né, o título de personalidade AESIC de 2017. Parabéns aos dois, né, Cida? Muito obrigada e muito são, merecido, né? Que são bem discretos os dois, né? Eles não são muito de... É verdade, eu acho que quem tem esse talento tem por si próprio e a cidade corresponde aí com uma homenagem dessa. A simplicidade é o último grau da sofisticação. Nada é mais sofisticado do que a felicidade e a qualidade de vida. Pensando assim, a Yoshi criou Maison Legend, único em tudo. Esse alto padrão reúne todos os seus desejos em 272 metros quadrados no melhor do Ecovil. Espaçoso, contemporâneo e com áreas de lazer incríveis, esse alto padrão é a sofisticação em morar. Venha conhecer o decorado. A Yoshi Engenharia, referência de qualidade. Gente, eu também quero. Nas noites da Lela Estratoria, é tradição as porções fartas, a grande variedade das delícias da cozinha italiana, ambiente aconchegante e um atendimento personalizado. Já no almoço, você pode degustar os diversos pratos executivos e todos os dias o estacionamento é gratuito. Lela Estratoria, há 35 anos, uma empresa de família, onde nossa maior especialidade é fazer você feliz. Aguardamos sua visita. Rua Gonçalves Dias, 51 Batel. Reservas 3242-9320. É Vero, é Lela. O set de hoje está terminando. A gente fica por aqui e volta no próximo sábado com outros eventos, entre eles a mega festa de lançamento do Renault Kwid em São Paulo, no Allianz Parque. Obrigado mais uma vez pela sua companhia, um ótimo domingo a todos, uma excelente semana e até sábado que vem, se Deus quiser. Jet Set, oferecimento Bourbon Hotéis e Resorts, o jeito brasileiro de hospedar. Novo Renault Captur, agora com câmbio automático CVT. Venha se divertir e saborear a boa e original cozinha napolitana. Lelis Trattoria. Invista na sua vida com a segurança e a rentabilidade da Demilar, consórcio de investimento imobiliário. Enxovais Douro, requinte, qualidade e beleza, tocando e envolvendo sua família na intimidade do seu lar. A Yoshi Engenharia, referência de qualidade.